mas ao que der, não é tendo a ser fala, se vai tão rir, é tão bom bem tudo. É? Ai, não gutiás, João. É uma estimação, que se eu que estou a dizer, é lá no gutiás. É? Está entendido? Está Mas o homem era o pique aí, na plena de gutiás. Miguel!